queridos amigos. Hoje iremos refletir sobre a dor da rejeição. Atendi uma mulher que se queixava dizendo se sentir rejeitada por todos. Quando fiz com ela a abordagem terapêutica do inconsciente, ela voltou interiormente a uma cena que se via no ventre de sua mãe, com 4 meses. Ela dizia que via sua mãe sentada na cama e seu pai do lado, acariciando a barriga de sua mãe e dizendo: "Meu filho, papai te ama e te espera com muito amor." Naquela época, não havia a possibilidade de saber o sexo do bebê antes do nascimento. Ao me contar isso, ela se encolheu no divã, ficou com o seu corpo todo rígido e começou a chorar, dizendo: "Eu não sou menino, eu não quero nascer." O resultado disso foi que ela fazia leitura de todos os acontecimentos de sua vida com o olhar da rejeição. Fizemos a abordagem de cura e meses depois, quando ela voltou ao consultório, me dizia que, após termos trabalhado aquela cena do passado, que nem ela sabia que havia acontecido, mas foi confirmada falando com a sua mãe, já se sentia bem melhor e não estava mais carregando o complexo de rejeição. Todo sentimento de rejeição tem um início. Tente encontrar a raiz e peça ao Senhor para curá-lo. Professor Fernando Tadeu para a Rede Vida. Tchau, tchau.